E aí, galerinha do meu canal, tranquilo? Canal Tech Tutorial trazendo aqui mais um vídeo para vocês e eu vou te ensinar como ver mensagens apagadas do WhatsApp. Fica comigo até o final que esse vídeo aqui é super rápido, essa dica é super fácil e você vai gostar bastante. Mas antes, pessoal, já deixa o seu like para nos ajudar, porque o seu like é muito, muito, muito importante pro nosso canal, beleza, galera? Então, antes que você se esqueça, antes que você saia desse vídeo, já deixa o seu like para nos ajudar, já senta o dedão no like aí, beleza, galera? Se é novo por aqui, não é inscrito no canal, se inscreva no canal e ative o sino das notificações para não perder vídeos como esse. Não se esqueça de ativar o sino para que você seja avisado assim que nós postarmos vídeos novos, beleza? Bom, então é isso aí, bora pro vídeo. Bem, pessoal, como vocês podem ver, já estou com meus dois WhatsApp, um de um lado do outro, tá? Para vocês verem que funciona, tá? Tô com um WhatsApp aqui e o outro aqui, e eu tô fazendo aqui no ao vivo, tô testando com vocês para mostrar que funciona, beleza? Vou entrar nesse meu WhatsApp aqui, beleza? E vou mandar uma mensagem para esse WhatsApp, beleza? Vou pegar e vou escrever qualquer coisa aqui, vou escrever aqui: deixe seu like, galera. Bom, galera, então não esquece de deixar o like aí, tá bom, pra gente. Galera, não se esquece de deixar o seu like aí pra gente, beleza, galera? Ó, já chegou aqui a mensagem, ó, deixe seu like, ó. Tá aparecendo aqui digitando, porque às vezes demora um pouquinho por causa do meu gravador de tela, mas já vai aparecer aqui, ó, deixe seu like, beleza? Eu não visualizei ainda aqui, ó, chegou, ó, deixe seu like. Como eu não visualizei, então não apareceu o tique azul, tá? O que que eu vou fazer? Eu vou apagar agora essa mensagem antes de eu visualizar. Porque é isso que acontece, a pessoa nos manda uma mensagem e antes da gente visualizar, ela vai e apaga. E a gente fica curioso, a gente fica na dúvida. O que que será que aquela pessoa enviou que ela apagou? Mas mesmo ela apagando, a gente vai conseguir visualizar essa mensagem, tá? Vou vir aqui então, vou apagar, tá? Ó, apaguei a mensagem, beleza? Ó, vai aparecer aqui, ó, mensagem apagada. Ó, esta mensagem foi apagada. Que é isso que acontece. Agora eu vou entrar lá no app e vou mostrar para vocês. Pessoal, para fazer a mágica acontecer, a gente vai precisar desse aplicativo NotSave, tá? O link para baixar tá na descrição do vídeo, beleza? Bom, vou sair aqui, tá? Vou entrar lá no app, beleza? No NotSave, que é o app que nós fizemos o download, e ele vai mostrar aquela mensagem. Deixe seu like, galera. Ó, já tá aqui carregando pra gente. Lembrando que você tem que dar todas as permissões pro app aí, beleza? E aí você vai entrar naquele contato que te mandou mensagem, ó. Como vocês podem ver, ó. Contato aqui, ó. Pode ver, ó. Contato aqui, ó. E você vai vir aqui, ó. Contato. Você vai clicar em cima da pessoa que te mandou mensagem. Ela vai aparecer aqui pra você, ó. Você vem aqui, clica, ó. Pode ver, ó. Já tá mostrando a pessoa, tá? Que me enviou a mensagem, ó, e tá escrito aqui, essa mensagem foi apagada. Você vem, clica em cima aqui da pessoa que te enviou a mensagem e apagou, e ó, deixe seu like, galera. Pode ver, ó, deixe seu like, galera. Beleza, pessoal? Então, como vocês podem ver, ó, mesmo a pessoa apagando aquela mensagem, o app, ele vai e mostra pra gente, beleza, galera? Bem, pessoal, esse foi o vídeo, essa foi a dica. Se você gostou desse vídeo, gostou dessa dica, deixe seu like para nos ajudar, beleza? Se esse vídeo te ajudou, se você gostou dessa dica, gostou desse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino das notificações. Compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais e qualquer dúvida, deixa nos comentários que eu vou te ajudar. Vou ficando por aqui, é nóis, valeu, falou!